Vamos embora para Bogotá. ¿Dónde? Toda fish, né? Fish. Quem tá em Bogotá? Cíntia, Maria, Ibet, Zimilo. Live, oi, galera, estamos aqui, pegamos novos personagens para um lance que a gente vai fazer no teatro. Emília vai ser o pai. Eu vou ser a criança. Vai ser a mãe. Maria vai ser. Que esses filtros fizessem parte das nossas vidas desde o momento que a gente acorda. Podia ter uma pílula de... Olá! O que foi? Gente, mas assim, sério, gente. Ele tem tudo que ele come, né? Mas, tipo assim, pai...